Para vos dizer que também foi uma surpresa, ou melhor, tem sido uma surpresa o que o Arcano e a Casa do Arcano nos têm revelado desde o momento em que nós fizemos esta obra. Não só porque ela agora há dias foi premiada no seu todo, nós vamos receber o prémio no dia 30 de Abril, salvo erro, ou no dia 3 de Maio, o prémio Vilalva, que é um prémio de atribuição atribuído pela Fundação Carlos de Gulbenkian, um prémio nacional e que contempla a casa em si, mas também contempla o móvel, que é o único tesouro regional que temos. Esta exposição, ontem quando eu cá vim também, com outras três pessoas, ou quatro amigas, também revelou-se uma surpresa. Eu quero, assim, confessar que fiquei agradavelmente surpreendido, porque foi uma espécie de um impacto muito grande, não só pela força das telas, pelos temas, pela diversidade, e devo dizer que, disse, bom, olha, acho que já valeu imensamente a pena o convite, porque nós temos aqui mais algo que podemos dizer que o Arcano inspirou e que, no fundo, aqui o Armando criou. De maneira que, neste exercício que fizemos ontem, não, eu vi que não escolheu um quadro diferente. Ou seja, eu gosto mais desse, eu gosto mais daquele, eu gosto mais desse, eu gosto mais daquele. O que quer dizer que, no fundo, acabou também a obra, na sua diversidade, por acolher no seio de cada um uma forma diferente de entendimento da maneira como o Armando pintou. Isso é bom, porque as telas, quando geram sentimentos diferentes, significa que vão ao encontro das pessoas e estados emocionais diferentes. De maneira que eu só quero agradecer profundamente, em nome da Câmara, portanto, ao Armando ter aceito esse desafio. Nós...